Aí a gente salta, tem gente que prefere salgar, primeiro deixar um pouco no fogo, só para ele dar uma escurecida, para depois salgar, que aí ele perde menos água. Claro. Cara de força, é um cara de força. Já que o guri não te ajuda, não tá vindo. Ô, doutor. Sexta, né, gente?